Bom dia, cá estamos nós para mais uma reportagem para a RTA e para o Manuel Caneta Verde. Desta vez viemos até aqui à ganadaria do Sr. Humberto Filipe e junto a nós encontramos aqui uma pessoa sobejamente conhecida, o Sr. Pedro Areias. Pedro Fausto. Sou Pedro, isto é um vício incrível, vir para o mate, está no mate ligado com os touros. Fui sempre mais criado para a malada de mate que para o lado do mar. É amigo de todas as ganaderias, gosta de... Todos. Não tenho que dizer nada a ninguém sobre essa situação. O senhor também tem uma paixão por... Sou amigo com toda a gente. O senhor também tem uma paixão pelo touro e tem algumas cabeças. Tenho. Agora, atualmente, só tenho 7 cabeças bravas. Tenho aquilo só por gosto, não por ser ganadeiro, mas tenho. Gosta de apreciar um touro bom de qualquer ganaderia? Qualquer um. Anda brava e quando amansa, amansa. E não há que ter vergonha de dizer que é bom? Não. Não, porque eu elogio para qualquer um. Porque sei ver touros de todos. Exato. Já não vou como ia, mas ainda sei apreciar isso. Como é que viu a temporada deste ano, na época deste ano que passou? As poucas que viu? E vi muito pouco. Muito pouco. Mas pronto, vestes uns e de outros. Lá, hoje em dia, passou um touro mais... diferenciado, às vezes anda-se um bocadinho. Mas pronto, mas todos têm uma coisinha boa e outra menos boa e é assim. Qual é para si o melhor tipo de touro? Aquele que bate, o que investe? Como é que define mais um touro? Pois, há vários feitios. O touro bravo, pois apresenta-se mais no centro da estrada. No centro da estrada. Mas há o touro mais mal criado, o touro mais nobre, há um touro. Pronto, isso está. Há várias posturas. Sim, senhor. O senhor vai muitas vezes, como já disse aqui para cima, gosto de falar com pessoas que conhece, com pastores, que não sei, muita gente antiga. Eu falo dos melhores pastores. E quanto mais velhos, melhor. Quanto mais velhos, mais a gente aprende. Eu costumo dizer que as pessoas mais idosas são uma enciclopédia viva, são pessoas que sabem muito, têm muita história. Sabem muito, porque o patamar mais alto que existe, que eu conheço, é a experiência da vida. Este é o melhor estudo que poderamos, que se pode ter. Todo o ser humano pode ter. Muito bem, Sr. Padre, olha, foi mesmo um gosto. Falha muitas coisas hoje em palavras e em escritas, mas detalhes da experiência da vida, ainda nunca vi falhar um. E nós vemos quando eram antigamente aquelas pessoas, não havia relógio, dirigiam-se pelo sol. Sol. Onde iam os pescadores para o mar. É isto tudo.
era pelo sol, pela lua, por tudo. E faziam a sua vida, quem trabalhava, nunca ninguém morreu à fome. Há muitos que falam que passaram fome, mas há aqueles que não queriam trabalhar como hoje. Hoje eles não trabalham e comem bem. Mas antigamente trabalhava-se muito, às vezes comia-se pouco. Mas toda a gente sobreviveu, os quero para sobreviver. Só tinha saudades desse tempo. Ah, muitas, então. Queria era voltar para os 20 anos ou 25. Mesmo com aquele trabalho todo. Mesmo com aquele trabalho todo. É dizer-vos que está bom que este sopeso, para aquilo que eu conheço, nunca virou a cara ao trabalho, ainda hoje. Nunca. Sempre aguentei três trabalhos na minha vida com a idade que tenho. Okay. Depois de casado. Eu queria também dizer e ressalvar aqui, dizer a quem nos vai escutar, e penso que se soma muita gente, espero que sim, que o seu Pedro é uma pessoa que, para além de gostar muito do gato bravo, das nossas tradições, é uma pessoa que trabalhou muito e fez muito pelas croações. E... muito, 34 anos nessa atividade, em croações e bodas de casamentos, e 34 anos. Sim, senhor, uma palavra para os nossos imigrantes, que eles estiveram cá em grande força este ano e o ano passado, e são sempre muito bem-vindos cá. A palavra que eu desejo é muitas felicidades para eles todos. Tenho muitos amigos na América, no Canadá, famílias. Tenho o irmão da minha mulher na Costa Leste. Cumprimentos para eles todos. E tenho uma irmã minha também na Califórnia. Muitos cumprimentos para eles. Olá, e continuamos por aqui na galeria do Sr. Humberto Filipe. Hoje estamos aqui no mato, é a primeira vez que fazemos uma reportagem assim, e junto a mim tem algumas pessoas, pastores, gente da Casa Agrícola, aficionados, gente que adora a Festa Brava. E junto a mim tem um amigo... César. O seu nome? Dércio. Elite. E eu? João Vieira. Sim, senhor. Explique-nos mais ou menos para as pessoas perceberem o que é que está a ser este dia de hoje aqui? Qual é o trabalho que vocês estão a fazer no campo? Estamos a fazer algumas separações de gado, para dizer agora, para essa altura do inverno, e apertar alguns bezerros que é para ferrar também, e agora pois, também vamos aos gaspuros, para apertar os, para dar a segunda corda, para caldear com os touros lá em cima, para as outras pastagens, e é assim, o dia hoje vai ser mais ou menos isso. Vocês vêm aqui todos os sábados? Todos os sábados somos cá. 8 da manhã já estamos a sair de casa para andar para o mato, quer chuva, quer faça vento, na voeira, sempre ao mato. Isto é um gosto enorme fazer. Muito, muito. O sábado, eu falo por mim, o sábado que ainda vim para o mato, para mim não é sábado. Eu estou a ver aqui atrás, vocês chamam isso os corrales, não é os corrais? São os corrais. Tem aqui já alguns bezerros ou gays, filhos de touros famosos, como 277, fala um bocadinho disso. Tem aqui... por exemplo, aqui tem dois do 277, um do 309 e uma fêmea também do 309 também. Foi um ano forte para a ganadaria, muito bom. Sim, sim, muito bom. Mesmo a nível de touros e tudo, para a gente corre bem. Eu acho que sim, para a gente, quando corre bem para vocês, corre bem para toda a gente, corre bem para os aficionados, porque é sempre bom e nós devemos ter orgulho de misturar todos bons, seja de que ganadaria for. E vocês este ano correram alguns muito bons. Diga-me aquele que mais gostaram. Eu podia dizer 4 ou 5 mais. Sim, estamos aqui o 368 de fogo pessoal, o Romato, o 360... teve o 375 da mão, o gaspuro este ano? Não, isso é foi do ano passado. Da Algualva, certo? O da Algualva, também tem o da Algualva deste ano. O 391. Que é o 391. Do ano passado foi o 397. E foi o 392 do ano passado também, este ano também deu umas cordas boas. E tenho, deste ano, tenho tem o 401 e o 388 também. Epá, gajos novos vamos ver para lá. Exato. Eu vi agora quando passamos aqui na carrinha, vi que está nas vacas o 277, grande touro. Está o 277 num lote de vacas e está naquele lote que está a aparecer agora ali, está o 248, que é o filho do quem diz que é o ratinho, que é o 368 que está ali. Sim, senhor. O pai dele. Que é o 248, olha, ele está ali a aparecer agora. O primeiro da frente. Muito bem, e junto aqui a mim tem agora, desculpa estar à frente da câmara, mas junto a mim tem aqui um miúdo. O que é que o faz vir para aqui? É um gosto,
é um amor à camisela, é um gosto de vir todos os dias aqui para o mato, ajudar a ganaderia. É. E se ainda vier, não é sábado para mim. Isso é interessante ver as pessoas falarem assim dessa forma, ser afuncionado a isso mesmo, é sentir o cheiro a mato, o cheiro a faia, sentir as vacas, os bezerros a correr e a cheirar. E, como é, já tiveste alguma experiência assim um bocadinho difícil ou tem corrido tudo bem até aqui? Tem corrido bem. Tirando a parte da corda da Vina Nova, que deu um trabalhão. A corda apanhou, foi? Não, não, eu queria fazer de a segurar a vaca, mas ainda consegui, fui de trabalhão. É uma boa recordação. Aqui eu também tenho um amigo, o seu nome já... Elídio. Elídio. Como é que é ser um aficionado desta ganaderia, um pastor desta ganaderia, há muitos, muitos anos aqui? É muito bom. Há quantos anos estás por aqui? É pá, já não me recordo, mas eu estou aqui já uma mexida de anos. E vi muita vez já a Beloia para vir para isso. Uma pessoa gosta muito disso. Começaste muito novo também a vir para cá? Sim, novo. Muitas vezes vinha por aqui fora, para os patameios fora, para vir ter que ir morto para aqui. Às vezes eu não estava aqui, virava-me a tapar para esse fora. Ou já às vezes, tem pena que eu podia ter mais uns anos e mais a gente. É, de facto, o Sr. Humberto Filipe é uma pessoa sabiamente conhecida todo o mundo, um grande ganadeiro, um grande homem acima de tudo, que deixou muito e muito bem essa ganaderia que está em boas mãos e está a dar frutos aqui de todo o trabalho que a família desenvolveu até agora. Para si, a época como é que foi? Foi muito boa. Foi muito bem. Foi sim, senhor. Enquanto puderes, quando não agarras... Mas se puder, minhas prendidas quiserem, a gente vai, graças a Deus, é para ficar. Sempre pastor, sempre... Enquanto com saúde bastante. É isso mesmo. Este dia de hoje é fundamental, é importante para a ganadaria, claro, esse trabalho. Ah, sim, senhor. Vocês, para aquilo que vejo, aqui muito trabalho feito. Isso tudo feito aqui em Madeira. É tudo feito à mão. Estou com muito trabalhinho. Quantas pessoas envolve mais ou menos aqui no mate num dia normal? No normal, às vezes vem 4, 5, 6, conforme podem vir as pessoas. Tu e o César estão sempre cá? A gente vem muita vez. E vai muita vez buscar a Vila São Sebastião, ele voa. Mas muita vez eu às vezes telefono lá ele, e ele vem buscar lá para as minhas redes e vem para aqui de boa vontade. A época para si também, claro, se é para a ganaderia para todos, também destacas os mesmos estudos que o César? Destaco, sim, senhor. Muito bom. Para o ano vamos expectativas altas? A gente pede sempre para ficar sempre para bom. E acima de tudo, saúde, que era uma coisa que o Sr. Humberto dizia muita vez. Saúde para a gente todos, saúde é preciso. Todos. Muito obrigado, meu amigo. Campeão, o homem que é com a agulhada maior, como é vir aqui para o mate todos os dias, ou como é que vens cá ter todos os dias, ou ao fim de semana, como é que funciona? Isto é um gosto muito grande estar aqui, tem que haver muita vontade e gostar mesmo disto a sério. Mas isto é quase todos os sábados, isto é, sou um daqueles que estou sempre cá, caído naquilo que eu posso fazer. E depois isto é muito bom, porque isto, além da gente estar no mato, a gente gosta disto a sério. Isto não é a gente para estar aqui, muitas vezes para passar sustos e sacrificar-se e andar e alagar-se e caminhar, precisa gostar muito disto. Isto está no gosto, está na pessoa. Porque é uma responsabilidade muito, muito grande. Além de pastor, ainda, pronto, são de uns que têm colaborado bastante para aqui, a nível de mato, a nível de obras, de coisas que é preciso fazer. E interessante é que a ganaderia fala sempre, todas as ganaderias falam sempre das ajudas que têm, que é fundamental. Sem vocês não era a mesma coisa. Claro, a gente está nesse aspecto e se, sabes que isto para mexer nisto só com uma pessoa ninguém conseguia. Isto, ninguém está a mais, mas isto tem aqui dias que sai a pouco, poucos que ajudam sai a pouco, mas sempre se consegue fazer o que se pode. Isto é assim, isto é preciso muito espírito e muita vontade de trabalhar e vontade de estar aqui, que isto todos os dias está. Mas é fundamental também ter pessoas aqui que não tenham medo e que percebam disso, não é? Porque não é fácil. Claro, porque olha cá para casa e tenho medo, mas tenho, e já senti isso na pele. Já tive 10 dias de Paparaguá com 5 duelas partidas. Aqui no mato, foi aqui no mato. E aqui no mato, e é porque é preciso, foi o primeiro batizado por ele, por isso é que ele ficou com o nome do meu apelido. Mas, e ficou com este apelido porquê? Porque
O meu apelido aí na escola, desde a escola, era Ratinho. E depois ele foi o primeiro a pegar. Na altura ninguém disse que era os guantes, ele foi o Ratinho. Olha que engraçado. Depois, para apanhar essa alcunha, foi devido à pancada que me deu naquela altura. Pegou-me, eu tive 10 dias no hospital, 5 duelas partidas. E a força de vontade continuou. Eu pensei que nunca mais voltava a ser pastor. Pensei que nunca mais voltava, se calhar, a ficar como era de antes. E felizmente, graças a Deus, fiquei. Estou eu aqui para dar testemunho e para aguentar isso por aí abaixo, enquanto tempo dói e ver a força de vontade ataque. Sim, senhora, foi interessante a forma como eu descobri que o touro 368 tem o apelido de Ratinho. Às vezes perguntava-me a mim próprio o porquê de Ratinho. Hoje, por coincidência... Porque o Ratinho não tem nada. Porque é... Pode ser Ratinho, mas é grande. Por acaso pode ser Ratinho, não. Mas... É uma ratazana grande. É grande. Grande touro. Canto. Ah, pá, a nível de caminho, onde, é cultura de corda. Está okay. Nas paredes, vai ao copinho, faz tudo um pouco. Parte uma tapada. Para vocês, o motor completo da corda é aquele que é capaz de ser nobre no caminho, que se bater e a tapada, vem ao capinha, vem ao guarda-sol. Tem maldade, tem assim. Ah, pá, a gente aqui não tem muita nobreza, mas a maior criação. Mas ora, foi a raça que o Timbardo deixou e puxa para continuar assim. Muito bem, porque... Ou sempre dizia que gostava, era mau criação. Oh, não é cá nebrões, é coisa assim. É bom ter um bocadinho, sim, mas sim. Hoje em dia o pessoal gosta mais dos teus mais novos, coisa assim. A gente tem a mau criação. E estão-se a safar muito bem com esta mau criação, que é muito bom. Ia dizer qual... A gente tem também aqui o 360, que é um touro que tem dado boas cordas e tem uma presença fundamental no AIL, que é um touro que vai de uma ponta à outra sempre com uma passadeia, que é um touro que na quebra, na carne, que é um touro que só aguenta muito. Eu acho que é um touro de louvar muito grande, porque é um touro que para as cordas que tem dado e no ano que foi, se fosse muito bom e mantém. Sim, senhor. Olha, foi um gosto enorme estar aqui a fazer essa pequena entrevista ou reportagem para vocês. Este ano tivemos muita gente aqui da América, muitos imigrantes, muitos deles os nossos, digo imigrantes, mas são os nossos, muitos deles já funcionários dessa casa, são todos sempre bem-vindos. Eu só queria deixar aqui um abraço ao José Luís Barcelos, que se encontra no Canadá, um grande abraço para ele, que ele é um grande homem desta casa, um grande aficionado, e como pessoa e como aficionado aqui, um homem que gosta disto 100%, também desta agulhada. Muito bem, e essa agulhada tem... serve para quê? Essa agulhada só simboliza para mim uma coisa, que eu sou mais velho daqui nesta altura. E depois isto tem um tamanho grande para a capacidade da pessoa. Muito bem, muito bem. Um amigo, uma mensagem final para os nossos imigrantes. Epá, para ser bom para todos, para os imigrantes gostarem, virem todos os anos cá para verem o gado brabo, para ser festa que continuar sempre para a frente. Sim, senhor. Meu menino, mais jovem, uma mensagem para as pessoas que vêm cá. Após os imigrantes virem, ver as nossas touradas, a nossa festa brava, que isso nunca acaba, e que vêm sempre todos os anos para ver as nossas festas, as nossas touradas. César. Pois, isso é praticamente igual. A saúde para todos e um abraço para essa gente aí para fora, gosta de ver isso que a gente faz aqui, não? E é fundamental também, e esqueci-me de perguntar, que... Todas as ganaderias têm um bom touro e que a gente aprecie um bom touro. Um bom touro é fundamental, sempre. Sim, um bom touro é fundamental numa ganaderia e para os arraiais, para a nossa ilha. Exatamente. Não quer dizer que seja só dessa ganaderia, exato. Das outras todas também. E todas estão. Todas estão. Uns dizem, ah, aquela tem machos, determinado. Todas têm os seus touros preferidos. Ah pá, cada uma tem as suas características diferentes. Sim. Thank you.
prazer enorme estar aqui ao lado da esposa do Sr. Huberto. Foi uma manhã muito produtiva e olhando para essa mesa vê-se o trabalho que essa gente teve e é fundamental que essas pessoas que aparecem aqui e que estão a comer um caldo de couves que cheira, que consola, é fundamental para todas as ganadarias. Minha amiga, muito obrigado por ceder a essa entrevista e muito obrigado também por nos deixar filmar, fotografar, claro, como é que foi ou como é que está a ser este dia de hoje. É sempre um dia difícil, é um dia quando as pessoas têm que preparar porque não sabe quantas pessoas vai vir, como é que funciona. É verdade. É verdade, a gente faz tudo o possível para se broar não é faltar, mas às vezes vem muitos, outros vêm poucos. E depois, ora, diz-me ao meu homem, diz, come-se até tem, quando não tiver, acabou-se. É verdade, era um sábio. O Sr. Huberto para nós é um filósofo de rua, ainda hoje tive o prazer de falar já no nome dele. Como é que foi esta época, como é que está a decorrer a vossa ganadaria? Olha, rapaz, pois na verdade a gente tivemos sorte, tivemos muitas touradas e alguns eram bons, outros não prestavam. Mas é sempre assim, todos os ganadeiros gostam da sua ganadaria ser boa, que é que mais a gente também gosta, mas ora, agora está resolvido e eles estão agora a descansar, no meu ato. E dizer que estão a descansar é muito bem, que estão muito bem tratados, muito bonitos, com muito boa apresentação. Sobre a história do 368 do Ratinho, é orgulho enorme nesta ganadaria, certo? É verdade, na verdade. Tem feito, pois ele também tem os 6 dias, tem vezes que não quer muito e tem vezes que quer, mas, na verdade, tem sido um espetáculo aquele teorinho. O Sr. Humberto Filipe deixou isto para continuarem com esta ganadaria. Está a ser um sucesso, este ano foi premiada várias vezes. O futuro é risonho. É verdade, rapaz, pois ora, eu se estivesse aqui, consolava-se, quando corre mesmo esse ratinho, e eu digo assim, ai, se eu estivesse vivo, mas é assim, o que é que está de fazer? Mas ele no céu está pedindo e olhando por vocês todos e sabe que a vossa ganaria vai ter muito, muito sucesso e vai continuar a ter. É sempre bom ter um touro bom, mas também é sempre bom ver nas outras ganadarias touros bons também. Sim, sim, tem que ser. Todos gostam de ter os seus tourinhos bons e é assim. A gente não há de querer só para a gente também quer para os outros. Essa juventude que está aqui, que estão aqui a almoçar consigo, importantes para essa ganadaria. É verdade, são importantes. Muito, muito nos têm ajudado. A gente não sabe como é que cada... Agradecer a eles, deles virem aqui, todos sabes aqui ao mato ajudar a gente. Mas olha, nosso Senhor há de dar saúde a eles, para eles continuarem, que a gente sabe, sem ninguém não se pode resolver as coisas. Claro. O que eu tive a oportunidade de falar é que há um amor enorme a essa ganadaria, uma afeição de excelência, e eles fazem isso de coração, de amor mesmo. É verdade. E quando se conjuga as duas coisas, o amor da ganadaria e o amor que eles têm pela ganadaria é muito bom. É verdade, eles então são incansáveis. Se a gente tem amor, eles ainda parece que ainda têm mais do que a gente. Na verdade, tem sido um espetáculo. Quando se pensava que o 64 tinha acabado, o 52, o 77 tinham acabado, continua a ganadaria com outros touros e muito, muito bons, é. Muitos descendentes desses touros, certo? Pois, na verdade, aqueles já morreram, mas sempre vêm outros para o lugar deles. E a gente gosta, na verdade, e daqui para a frente pode acontecer também a vir ainda melhores com os que estão, mas se já não for pior, está bom. Eu gostaria de, para acabarmos, ter uma mensagem para os nossos imigrantes. Há imigrantes que vêm aqui de propósito para vos acompanhar, para vos ajudar. Uma mensagem para essa gente que costuma vir cá todos os anos. Pois olha, também posso mandar uma mensagem que eu tenho famílias na América, tenho cunhadas, irmãs do meu homem, e tenho uma irmã na América. E visitas para todos.
Sim, senhor, assim é a emoção de uma ganadaria fantástica, uma ganadaria com muita história e com muito peso na nossa Ilha Terceira. Olha, e agora vamos falar com o João, vai fazer a sua apresentação, já toda a gente o conhece, e vamos aproveitar a falar-nos que a sopa arrefece e fica fria. Amigo João, como foi este dia de hoje? O que é que fizeram hoje, concretamente, neste dia? Hoje, o dia de hoje, foi como o sol esteve lá e viu. A gente fez uma mudança de gado, trouxemos uns gois que foram por gestão, já ruídos, aqui postos os ruídos, e tivemos a fazer umas mudanças, aquelas que a gente todos os anos faz, e tivemos a separar os touros e esses bezerros, pronto, que a gente tivemos a fechar, e foi mais ou menos isso, foi a tirar de uma banda, botar na outra, foi mais ou menos isso. Uma das coisas boas que aconteceu hoje foi ninguém se magoar, as coisas correram muito bem, toda a gente apanhada. Ninguém se peseu, correu bem até aqui, a gente também ainda não acabou, mas correu bem até aqui, tivemos um dia muito bom para o serviço que a gente tinha a fazer, acho que até aqui que está a correr bem. É mesa farta, mesa cheia, o que é muito bom. É, poder de bom, ora tem a mesa cheia e tem comida bastante. É assim mesmo. Falamos agora um bocadinho desta época que acabou. Foi uma época de sucesso, mais corridas, muitos touros bons. Fala um bocadinho sobre essa época. Esta época, para a nossa parte, na parte de saídas, não foi nada mal. Tivemos saídas bastantes, correu bem, tivemos uns teirinhos uns bons, outros menos bons, que isto é assim, mas não temos muita razão de queixa. Na parte de saídas e de touros, pronto, temos uns teirinhos e apontados aí, tem uns gois que foram por este ano para o ano de bondade, segunda corda, que penso também que na vossa é assim muito ruins, e a gente está a disparar para bem. Eu pedia que me falasse um bocadinho daqueles que para si foram os melhores touros que correram este ano. Epá, pois tivemos aí 4 ou 5 touros bons, touros bons, já também. Tivemos um 360, um 368 e mais de 3 ou 4 touros bons, e mesmo toda a gente fala nestes touros é porque também viram e gostaram. Pronto, acho que tem os touros e isto não acontecer nada para a nova época, que vão amanhã bem. Muitos gaspuros para o próximo ano? Não sei bem ao certo, mas isso é mais ou menos 17 ou 18. Já há algumas corridas apalavradas? Já. Para o mês de maio já temos aí várias corridas, se chegarem todas ao fim, já temos aí várias corridas faladas. Ter um filho como pastor à frente da corda é complicado? Sente nervosinho? Sente orgulho? Qual é a emoção? Não é nada complicado, porque ele gosta mais de ir à corda do que eu. Que eu nunca gostei muito de ir à corda. Ora, ele gosta, pronto, olha, isto é assim. Logo eu gostei, pedoe, que vai andando, que é assim mesmo. Sim, senhor, e antes que arrefeça a comida, porque fria não tem muita graça, uma mensagem para os nossos imigrantes, para as pessoas que nos visitam. Ok, mando uma mensagem para esses imigrantes, sou eu para fora, meus tios na América, tenho um grande amigo meu, ano com Canadá, visitas a ele e visitas aí aos todos, que é assim mesmo. E já agora uma pergunta final mesmo é... É o apologista que todos os ganadeiros, e é importante para a ilha, têm todos os bons touros, e todos também têm. Exatamente. Isso é fundamental, quando toda a gente... Não há ganadeiro nenhum que goste de até um touro manso, porque há mais mansos que bravos. Mas já sabe que todos os ganadeiros têm touros bons, e todos têm touros ruins, que isto é assim. E é importante para a ilha. Exatamente, porque às vezes também há, pronto, há vez ali freguesias e de guache, que não pode ir os teus bons, tem que ser uma luzinha para passar a tarde. Exato. E tem que haver das duas cordeiras. Sim, senhor. Sr. João, muito, muito obrigado por nos deixar falar, por nos deixar entrevistar. Um abraço, muito sucesso para a sua ganadaria e muita saúde. Ok. Ora, e agora estamos juntos daqui da senhora, filha do senhor Humberto, que vai fazer a sua apresentação. Eu sou a filha mais nova, Albertina, e eu sou mais da parte da cozinha. Então quer dizer que foi a senhora que fez esta sopa que está fantástica? Sim, sim. A gente somos duas. A minha irmã teve um problema de saúde, não pode estar hoje aqui. E por acaso fui eu. Isto foi uma sopa de couves com feijão, com conduto. O meu irmão disse-me que ia ter 3 ou 4, afinal tem 50. Mas o que vale é que preparei-me para isso e eu penso que não vai ninguém para casa com fome. É a panela grande e estava bem cheinha. Estava.
É sempre bom preparar-se para a eventualidade de vir mais que o normal. Sim, sim, tem que ser. Sempre foi assim e sempre vai ser. E a gente já sabe que isto de trabalho de campo, tanto pode aparecer 5 como pode aparecer 10. E a gente prepara-se para isso. Gosta do trabalho de campo, gosta desse movimento, dessa azáfama? Se não gostasse, estava a mentir. Isto está no sangue, desde sempre. Muito bem, também gostou da época, correu bem a época para a vossa ganadaria? Gostei, principalmente porque não se pisou ninguém. Touros bravos, touros mansos, touros melhores, touros piores, todos têm. Viu quem quis, não foi sempre bom, é impossível ser, mas para nós, o nosso maior objetivo é não se pisar ninguém, não ficar ninguém lesionado, não ficar ninguém sem poder fazer a sua vida, porque esta gente está-nos a ajudar, a gente também não quer que lhes aconteça nada de mal. O Sombrero costumava dizer que eu não estou dentro dos touros, o que interessa é ninguém se magoar, isso é que é importante. Esse é um grande objetivo nosso e é o que a gente mais pede, é isso mesmo, é ninguém se pisar. Sim, senhora, uma última mensagem para nossos imigrantes que costumam vir cá e vêm cá todos os anos, são muito bem-vindos. Sim, são sempre muito bem-vindos, a Ilha Terceira precisa deles, gosta de os receber e eles gostam de vir e que venham sempre, que a gente está sempre aqui para os receber. Os nossos familiares em especial, claro, mas em geral todos os imigrantes. Sim, senhor, e é mais uma entrevista aqui para a RTA, para Manuel Caneta Vídeo. É de facto um orgulho estar nessas ganadarias, mostrar a aflição terceirense e não só o que é ou o que são as ganadarias da nossa terra. Por trás de uma grande mulher tem sempre um grande homem. Este senhor que está aqui ao meu lado, que está a fazer a sua apresentação, é o marido da senhora que fez a sopa, certo? Certo. Como é o seu nome? Meu nome é Marco. Oh, Marco, como é que vi este dia de hoje? Eu vi tapar paredes com uma força terrível. Isto que chama-se o normal dos sábados. É isto. É fundamental a amizade que existe entre estes homens. O mais importante é isso tudo. O convívio, no meio disto tudo, é 5 estrelas. É, a sua esposa disse há pouco que tinha feito a sopa. Tu cozeste, ajudaste alguma coisa? Achei as batatas. Ah pá, bem bom. Já não é mau. Já é muito bom. Também como pertencente à família, a época foi excelente. Também comungas da mesma ideia. Com certeza. Teve ali uns touros espetaculares. Como é estar todo o dia aqui muito no espírito de ajuda, de estar com esses homens, de falar com eles? Isto é uma amizade para a vida. Ah, isso então não é. Isso é verdade, é uma amizade para a vida. E isto para mim foi uma coisa estranha. Como eu sou galera vivo, ele quando precisava pedir a gente vinha, tirando isso. Depois ele quando faleceu, depois foi diferente. Eu penso que tanto tu como o João não era muito de... É, só quando precisava. Só quando precisava. Ele quando precisava dizia, a gente vinha lá ajudar, tirando isso. A gente vinha, estava à conta dele. E estava à conta dele e muito bem, porque ele dava muito bem. Muito bem entregue. Ele quando precisava da nossa ajuda, pedia a gente vinha lá ajudar. É ligeiríssimo, muito mesmo, ver que vocês derem continuidade a esta grande ganadaria, que ela está a crescer, que ela está muito bem, a encher os nossos arraiais. Isto é ótimo. Muito. Dá trabalho, dá muito trabalho. Mas com esse grupo tudo se faz. Este trabalho também compensa as alegrias. Claro, com certeza. Esse grupo todo junto tudo se faz. Uma mensagem para os nossos imigrantes, acabamos sempre com isso, é fundamental a presença deles. Os nossos imigrantes, eles que andam cá, eles verem que isto evolui. Gostas também de ver um bom touro nas outras ganadarias? Gosto. Quando é bom, é bom. Quando é presta, não é presta. E pronto. Quando os touros são bons, não temos que ter a vergonha de dizer que... E quando não presta, também não tem que ter. Não presta. Exatamente. Ninguém os faz. Sim, senhor. Um homem que não queria falar, que dizia que só ajudava a esposa. Ao fim e ao cabo, o homem também sabe falar e falou muito bem. É curto nas respostas, mas é assertivo. E isto é fundamental. E agora sim, junto do pastor, o neto do Sr. Humberto Filipe, vai fazer a sua apresentação. Eu sou Daniel Souza, sou natural das 5 Ribeiras, como toda a gente deve saber. Estou com 30 anos. Daniel, como é que viu esta época e como é a dificuldade, se sentiu alguma dificuldade este ano no meio da corda, como é que correu a época e a dificuldade que se sente ou não, o perigo que se sente ou não? Pois o perigo a gente sente sempre e quando a gente temos por nossa conta a gente sente cada vez mais. Uma pessoa está ali, aqui são bichos. Às vezes a gente vai passar a remoar, pronto, que isto já aconteceu com a gente e com todos, e as pessoas fazer barreira com que a gente não saltasse.
e às vezes a coisa complica. Há muita gente, prontos, há uma hora o Daniel Afonso muito cedo. Primeiro de tudo a gente tem que ter respeito para aquela animal, e outra, é se me pesar, depois quem é que me resolve a minha vida no outro dia? Pois é. E como é que foi essa situação de seres pastor de meio da corda? Foi um gosto teu? Foi quase que me impingido, não? Eu tinha 19 anos, quando comecei a primeira corda, e até na altura era meu padrinho José Manuel, e era o Paulo da Vilha, e meu avô quis que eu fosse para trás do meu padrinho. Pois meu padrinho, às vezes, quando não ia, meu avô queria que fosse, por exemplo, até chegou a ser uma corrida completa e trabalhava dois turnos, o Paulo trabalhava dois. Foi uma pessoa se habituando. E hoje fiquei com o inquérito. E tem corrido bem, felizmente, graças a Deus dias está com... Dias melhores, dias piores. Epá, eu acho que não tem corrido muito mal. Mas está bem bem que não venha a pior. Vive bem com as críticas que muitos aficionados... A gente tem que ser surdos, cegos e miúdos. Muito, muito bem. A época em si foi excelente. Como é que foi? Qual é os touros que me destaque? Qual é os touros que mais... Teve aí dois ou três tourinhos bons, prontos que sobressaírem. Teve um ou outro correrem em alguns arraiais, que não eram os arraiais mais apropriados para eles, mas as comissões escolheram. E naqueles arraiais a gente vimos prontos, vimos o touro e não acostumamos. E depois acabou por ter outros arraiais que eram mais apropriados para eles e realmente mostrarem aquilo que a gente se parecia. E eu acho que tem mais de um ou dois novos, que os nossos touros têm um problema, quanto mais trabalha melhor fica. Okay. Alguns, não é todos. E eu acho que tem aí mais dois ou três desta época passada, que eu acho que eles, com mais umas cordinhas em cima de si, eles vão aprender a trabalhar. É, muitas vezes é importante que seja o ganadeiro a escolher os touros para certo sítio, porque eles é que sabem qual é o touro apropriado para cada arraial. Eu acho que sim, que o touro em si é muito bom e o arraial não apostar para o touro depois também acaba por não apostar. E assim não tem graça nenhuma. Sim, senhor, muito obrigado. Uma mensagem agora final para os nossos imigrantes. Olha, saúde bastante. Ou seja, é que para essa gente toda que é muito importante e que vem visitar a gente prontos para verem o trabalho que a gente tem durante o inverno para apresentar isto de verão com mim, e quando quiserem aparecer na nossa casa as portas estão abertas. Sim, senhor, muito, muito obrigado. E vamos assim por terminada essa reportagem para a RTA e para o Manuel Caneta Vídeo. Não se esqueçam de ver no nosso canal Maré Norte. É sempre um gosto de estar aqui em direto para vocês. Meu nome é Rui Nogueira e atrás das câmaras, o Norato Lourenço. Não percam, porque as imagens de facto são excelentes. Muitas gracias.